Opa, Vinícius quebrou tua câmera. Não. Mano, me ajuda, pai, de câmera. Gente, esse é o meu look baranga. Juntei a única blusa de frio que eu tinha com uma saia e uma blusinha. Acabou. E com o único tênis todo preto que eu tinha, porque a tatuagem não pode pegar, então eu não pude colocar essa... E é isso, tá frio, só que eu só tinha essa saia pra pôr que não pega na tatuagem, enfim, tá um rolo e... Esse é o look, não reclamo.